Meus amigos, muito bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Oi, gente, bom dia, tudo bem? Opa, começando aqui mais um dia para a honra e glória do nosso Deus, né, Ivani? Como vocês já viram aí no título, tive que parar a minha obra. O porquê? Por que que eu tive que parar a minha obra? Tive que parar, meus amigos, para dar uma força lá pro Roberto, lá na construção do seu José, né? É que o pedreiro que estava trabalhando lá parou na sexta-feira, mano. Ele trabalhou só até a sexta-feira, né? Não pôde mais, né? E aí o Roberto pediu para mim se eu podia ir lá. Então vou ter que parar a minha aqui um pouco, né? Até a gente adiantar lá para ele, para ficar mais aconchegável lá e pra ficar melhor para ele, né? Eu tô levando o meu carrinho, enxada, o andaime, umas tábuas, porque lá vai ter que subir no andaime, né? Para rebocar a parte de cima. Vou ainda pegar mais algumas ferramentas pequenas, né? Colher de pedreiro, martelo, régua. As ferramentas que se usa para fazer reboco, né? Também vou ter que levar a masseira e desempenadeira, né? Porque depois, logo em seguida, a gente terminar os rebocos, já vai colocar os pisos também, né? Eu vou acelerar lá um pouco para terminar lá, porque eu pretendo ainda esse restante de ano, Ivone, terminar a minha aqui também, né? Se Deus quiser. Mas, enfim, é por uma boa causa, né? A gente vai para lá ajudar lá o senhor, né? Que ele precisa também de ajuda, né? E é uma pessoa de Precisa idade, muito. não tem ninguém por ele. Ele falou que ele mesmo ia fazer, Ivone, a casa dele. Aí ia demorar um pouco mais, né? Então, mas como que uma pessoa de 71 anos constrói casa, né? É, É, fazer, mexer massa, sentar e se tijolo. ele tivesse assim, fosse tudo normal, mas ele tá, já quebrou a perna uma vez, ele anda com a muleta, né? É difícil, né? Ele já tem o problema da idade, depois a deficiência que foi causado pela perna quebrada, né? Não tinha Ele condição. Então, é, mas graças a Deus que Deus colocou as pessoas certas no caminho dele, né? Para ajudar. eu tava conversando com os amigos, eu imaginei, ainda bem que ele encontrou o Roberto e o Roberto encontrou ele, né? É. Porque se não fosse isso, será que ele ia conseguir fazer a casa? Eu não acho, não sei, né? Fico pensando, né? Talvez poderia, né? Mas ia demorar Só bastante, que né? é complicado, né? Também Mas não aí sabe então, se ele ia conseguir, porque como é que ele ia subir e andando para levantar as paredes? fica difícil, né? E não tem filho, né, para fazer as coisas para ele, né? É. Aí então, estamos indo lá, tô só aguardando o Roberto chegar. Ele vai vir com a carretinha pra gente levar essas coisas aqui e vai ocupar lá. Ele falou até que ia vir cedo, Ivan, tá? Acho que já atrasou um pouquinho, né? Levanta cedo, né? Vai tirar leite da vaca, alimentar as criação, mexer com irrigação. É muito trabalho. No sítio a gente trabalha bastante mesmo. É tanto que, ó, eu perdi uns quilinhos, né? E eu quero perder mais um pouco ainda de gordura, né? Porque a gente, quando emagrece, eu já notei que as coisas vão melhorando, Ivone. A saúde da gente vai ficando melhor. A pessoa fica mais ágil, mais É, tem mais disposto. agilidade. Antes eu abaixar para mexer com o piso, eu sofria muito, né? E agora não. Sem problema, não tem, não dá trabalho nenhum. Consigo abaixar, levantar. Ontem mesmo a gente já iniciou algumas coisinhas lá. Eu fiz o contrapiso. Vai estar no canal, o Roberto filmou, né? No canal Roberto Luna Vida na Roça. Acompanha lá, meus amigos. Compartilha. Deixa o joinha. Quem não tiver inscrito, se inscreve ainda, né? Para ajudar o canal a decolar cada vez mais. É isso aí, gente. Corre lá para ver. Daqui uns dias a casa do seu Zé Ferreira vai estar um brinco, se Deus quiser. Daqui uns dias vai estar pintada igual a do Sula, né? É. E no canal também do seu Ailton, viu? Seu Ailton Ivone, construção da chácara, que é eu que vos falo. Dá uma olhadinha se você está inscrito, se inscreve no canal se ainda não tiver. Se for possível você compartilhar, ajuda o canal a crescer aí a cada dia, tá bom? Então eu vou parar com o vídeo aqui um pouquinho.
Já vou iniciar lá na obra do seu José. Quando o Roberto chegar aqui, a gente já vai iniciar os rebocos lá hoje. Eu vou mostrar para vocês lá o que a gente conseguiu fazer um pouquinho lá ontem, né? Mas hoje é que vai ser o início mesmo lá de tudo. Aí você vai só para lá, mas o Roberto, né? Eu não vou poder ir, né? Vou ficar por É, aqui cuidando fica aqui. aqui cuidando das coisas. Igual a de Laiane tá lá cuidando, né? É isso aí. Tá. Durante o dia a gente vai mostrar para vocês o que vai ser feito, tá bom? Vamos lá, o dia apenas está começando. Meus amigos, e por aqui já tá ficando assim, ó, a frente da casa do senhor José Ferreira. Cheguei de manhã, começamos a trabalhar aí, como vocês viram aí no canal do Roberto.
E já tô fazendo essas requadro da janela, daquela outra também, ali, ó. Já vou fazer da porta, só que enquanto vai puxando esse requadro aí, eu vou começar uma outra parede ali dentro já. Tá ficando muito bom aqui o reboquinho da casa. Aí vou começar essa parede aqui dentro agora. Essa parede aqui. Vou ver se eu consigo já deixar ela pronta hoje ainda. Essa parede que faz parte da lateral do banheiro para a cozinha. Toda essa parte aqui. Vamos lá. Vamos pegar aí para rebocar mesmo a casa do senhor José. Tá bom? Mais tarde eu mostro para vocês como que tá ficando. Aqui ficou assim hoje, né? A paredinha que eu comecei agora à tarde já ficou rebocadinha. Pronto. Amanhã a gente vai dar sequência nessas paredes para cá, ó. Tudo. Vou ver se eu consigo fazer essas três paredes amanhã. Não vou garantir, não, mas a gente vai ver o que pode fazer nessas paredes aqui para ver se essa cozinha fica rebocada amanhã. Se ela ficar, vai ser maravilha, vai ser show de bola, né? Então ficou assim hoje essa parede aqui de agora à tarde e terminei os requadros da janela aqui fora. Vamos ver aqui como fica virado. Aqui ficou assim. Deixa eu filmar aqui. Vai aparecer aqui o seu Roberto, que chegou aqui agora para a gente ir embora, né? Opa! Tá aí ele aí que a gente Ô viemos pessoal, tudo cedo. bem? Ele veio me trazer, depois voltou, depois foi de novo, Fui ligar voltou. aí pra cuidar em casa. E agora chegou aqui para a gente ir embora. E aí aqui ficou assim, tudo requadrado ali, né? É. Aquelas janelinhas, essa porta, essa outra janela aqui que tá aqui o nosso amigo seu Zé. Manda um abraço aí, seu Zé, para os inscritos do canal Seu Ailton Ivone, Construção da Chácara. Valeu já, né? Ele já mandou um joinha aí para vocês aí. Esse senhorzinho aqui é muito guerreiro, viu, meus amigos? Ele é trabalhador, esforçado, igual esse homem aqui, tá raro Tá hoje em raro, né? dia, né? É mesmo. Tá raro, né, É, Roberto? tá raro. Então, e aí por isso a gente faz esse esforço, né, Roberto? Porque vale a pena, Vale a né? pena. A gente vem aqui. Estamos preparando esse tetinho aqui para ele morar bem aqui, né? Vai ficar bem. Se Deus quiser, vai dar certo aqui uma futura luz para ele também, água, né? Nós estamos estudando uma forma de colocar também uma lâmpada, né? Para iluminar para ele à noite. Então, vai dar certo para ele ficar em paz aqui, que Eu é o que gosto. ele gosta, né? Ele disse que gosta de morar assim Gosta demais no o que ele sítio, gosta, né? né? E eu gosto de ajudar a gente que trabalha, a gente que quer trabalhar, né? É Então, bom demais. é muito bom. A gente sente realizado, né, Roberto? Tá fazendo uma coisa que sabe que tá beneficiando uma pessoa que realmente merece, né? Então tá bom, assim ficou o dia de hoje aqui. Saí de casa cedo, eu já falei de manhã lá, né? Vim pra cá e agora chegou a hora da gente descansar um pouco, né, seu José? Vamos descansar um pouco e deixar um resto pra amanhã, né? Então tá bom, meus amigos, fica todos com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.